Salve galera! Se inscreve aí no canal, ativa o sininho, não se esqueça de ver todos os vídeos, deixa seu like também, seus comentários e o que você quer ver por aqui. Visu, então deve estar gostosinho de ver. No vídeo de hoje, você vai ver. E a Laudio, será que não vai contratar nenhum jogador para a LBFF? Será? Já o Avenger desabafou, meu parceiro, e disse que tem nova call, mudanças para a final da NFA. E será ele, o ousado, que já está jogando na conta do Noblu? Análise. Eita, análise. Isso aqui. Será? É o Gato, meu parceiro, que desafiou a Laudio ao vivo. Entenda tudo agora. E por que a equipe da Noise na época do baque desanimou do competitivo? Tropinha, o vídeo está apenas começando. Seu like, sua inscrição é muito mais do que importante, beleza? Tô bem, Cerqueira, e você, meu amor? Vamos começar o vídeo. E você sabia que a Copa Naguará dá acesso à Copa Donato? Recebi a mensagem aqui de uma da organização dos campos. A Guaraná Cup lá, Guaraná. dá vaga só na... É tipo Série B da Copa Donato. Aí você, quem ganha... E eu não tô ignorando, logo você para, Gi, tu apoia a amizade colorida? Amigo, tipo assim, depende. Eu acho que não dá muito certo, porque sempre alguém acaba misturando as coisas, sabe? Acaba sentindo alguma coisa. Aí é F, né? Ganha vaga direta na Copa Salve, Donato, aí se ganhar a Copa Donato, vai pra Copa. Então a nós não vai estar na Copa. Se ganhar a Copa Donato, sim. Eles ganharam vaga pra Copa Donato. Ah, como assim? Não vão parar de usar? Mas você acha que isso aí sai do meta? Não, nunca vai sair do meta. Só quando, mano, o bagulho... Tipo assim, você só sai do meta, tropa, quando a granada for ruim, mano. Senão, não tem como sair. Nunca vai ser ruim, velho. Não tem como sair do meta se a granada estiver boa, velho. Ninguém vai deixar de usar. Já, provavelmente diminuiu os números das... Eu achei que ia todo mundo parar de usar. Quando vocês tinham falado pra mim na outra live, eu jurava que ia, tipo, acabar de vez. Tô em amizade colorida com a minha ex. Meu Deus, log. Com a ex ainda? Ou vocês vão voltar ou vocês vão brigar bem feio. Pelo menos no máximo, sei lá, umas... Tem como eles colocar esse bagulho de máximo aí, porque eles fizeram na granada de gelo. Tem, É só de fazer com a bomba também. Chama o pessoal lá que é pra mandar um abraço, Castro. O CBLOL, que é do Tenense, mas o pessoal do Loud. O pessoal do Loud. Todo mundo do Loud, aí o pessoal que entende disso aí, que é jogos games. Jogos games. E o GB que lançou o Tropinha novo mapa. A gente já mencionou isso aqui nos dias anteriores. E aí está, meu parceiro. Saiu agora com as cidades e tudo mais. Aqui é muito parecido tanto com o mapa de Bermuda como também com o mapa de Purgatório. Isso. Bem semelhante, como se fosse a junção. Essa aqui deve ser uma cal boa. Essa aqui é uma clock da vida, ó, Doc. O tamanho de... Pegou a 1000 e colocou aqui, ó, em Sentosa. A Sentosa diminuiu. Que vão lançar esses mapas no camp? Eu acho que vai, rapaziada. Vai ser tipo igual Kalahari, tá ligado? É porque esse aqui vai ser um mapa novo. É igual quando lançou Kalahari. Vai ter 4 mapas, fi, agora. Esse Snow aqui deve ser bom, né? Sim. Aqui é uma pique da vida. Nossa, aqui, verdade, ele é a pique, certeza. É, tá ligado? Aqui é OBS, aqui seria o cemitério, aqui é chip, 1000. Não lançaram Bermuda 2.0, mas porque já era Bermuda, né, rapaziada? Aqui é um novo, é um lançamento. Ainda falando sobre as mudanças do Cronos, o Batman lançou a braba e disse que para balancear seria interessante manter o número de granadas no jogo. E então ele deu a ideia de diminuir 4 granadas por equipe, ou fazer algo parecido, né? Porque sem as granadas o jogo fica muito melhor e aí não precisaria disso. Eita, Cerqueira, a menina que eu gostava agora namora meu amigo e ele sabia que eu gostava dela. Cara, isso é muito foda. Já passei por uma coisa parecida. Sabe, Perfil Tropinha Coutinho? fake, dizendo que coloca verificar, toma muito cuidado, tá bom? Denuncia. Gente, isso já aconteceu parecido comigo. Mas era um cara que mandou e-mail. Gente, era igualzinho. O e-mail do Instagram era idêntico. Ele só mudou alguma coisinha, tipo, detalhe mínimo. E me mandou assim. E aí, se você aperta no negócio, eles descobrem todos os seus dados. Tem que tomar muito cuidado com isso. Muito. Print isso aí e compartilha com seu amigo.
Ainda no novo mapa, ou melhor, na nova atualização vai chegar visão aérea, ou seja, antes de você pular, você já vai conseguir ver as cidades. Bomba, mano. 3 splits seguidos, mano. Tem cara aí que jogou só, tipo, ó, tem cara que jogou 3 splits só, tá ligado? Não, você jogou quantos? 2, né? 2. Tem cara aí na LB, tropa, que jogou 3 splits só. E tipo, mano, 3 splits foi o meta de bomba, mano. Agora imagina um cara que só joga de bomba, 3 splits com meta de bomba. Imagine. O cara mata 400 com 3 splits. Mas eu acho que, tropa, em relação a isso, a Garena tá melhorando muito, mano. Tipo, eu acho que eles nunca meio que deram muito ouvido, tá ligado? Pro jogador. E agora parece que as coisas estão mudando, mano. Que era pra ser o certo, tá ligado? Em todos os outros games, mano, os caras dão total atenção pra Pro. No Free Fire Ih, Netinho deve ser talarico. Como assim, gente? era diferente disso. E agora eu acho que tá melhorando, mano. Quanto recebe o Série A? Essa molecada aí, né? Tipo... Eu também queria saber, tem juro. cara, tem moleque aí que nunca tinha recebido um salário na vida, né? E hoje já, tipo, já começa com um salário, tipo, maior que um salário mínimo, tipo, mínimo assim mesmo. E tem moleque aí com 16 anos que ganha mais de 10 pau aí, velho. Gente, é verdade. Imagina, tipo assim, você sair do nada e aí você entra, tipo, pra uma org, alguma coisa assim, e aí você começa a ganhar mais do que os pais de vocês. Imagina que doideira. E tipo assim, e vocês muito novos, com 16 anos, 15 anos, 17. É muita doideira isso. Tranquilo. De um dia pra noite sua vida pode mudar. Assim, É. Não como jogador, né? Você Mas nem tipo, imagina. o jogador, assim, tem uma média salarial, acho que no teto, assim, o profissional ali, uns 5 mil, por aí. E aí, topinho, o coach, ou melhor, ex-coach da Red Kennedy, o Bandeira, mandou essa daqui. Aguardem os próximos capítulos. Tem gente que vai perder vaga na Série A. Mentiras e mais mentiras. É lindo ver. Não que eu torça contra, mas merece. Vamos aguardar mais cenas desse capítulo. LBR, Rabelo lidera, meu parceiro. A fera com 34 abates. Guizinho logo abaixo. Fera. E aí, eu acho que você já sabe, né? Quinta-feira, amanhã, ou melhor, hoje, final da LBR. Outro campeonato também que tá acontecendo dos mobiles, né? Da Série A. Ô, gente, eu acho que eu vou deixar a luz acesa, porque eu tô forçando muito minha vista esses dias. Posso deixar? Cadê? Que vou pegar meu óculos também, porque eu tô forçando muito minha vista e eu tô percebendo que tá prejudicando o negócio. Tá ficando mais ainda pior. Ai. Ixi. Tá vendo como eu tô prejudicada? Eu achei que meu óculos era aquilo ali. Eu deixei ali. Gente, meu óculos eu acho que eu deixei lá embaixo, mas aí eu vou pegar depois. Nossa, é porque minha vista tá como, gente? Eu tô marcando o oculista já pra essa semana. Essa semana? Acho que é. Meu Deus, minha vista tá cansada. Muito time da Série A é a GWL. Olha só a tabela. Crias Elite e BDL. Bem, a tabela não é tão importante. O que eu quero falar pra você é o seguinte. O Noblu, afinal de contas, jogou ou não jogou a GWL? Bem, ele estava fazendo a publicidade lá na TNT, Eita. com a Loki e tudo mais. Porém, Gente, pra mim... no campeonato dos mobiles, o FAC mandou essa daqui, Noblu da Foice. Eita. E outro MBB lançou essa. Tá ousado tá ousado ele? Ousado, meteu essa mesmo? Vem. Ixi. E aí tá a jogada que o FAC mencionou. Já subiu 6 jogadores e olha o Cronos. Será? Ô, gente, mas pior que todo mundo já tava falando, né, que o ousado ia pra lá. Já tava ouvindo muito burburinho. Então eu acho que deve ser mesmo. Oxi. Nobru, nossa, Nobru, capa maravilhoso, Anuncias, mais um dano pra cima do jogador da procura, na caça, olha o FAC, já com 5 eliminações, excelente, Moreira eliminado, só falta mais um, o Cronos consegue um top 2, mas é difícil, é complicado demais, o Cronos sozinho, o único jogador da squad, chamou na foice, eliminado Vaca, E aí, Tropinho, pergunta a você, era o Noblu ou o Ousado? Eu acho que era o Ousado. O Ousado que já está treinando com a Line. Eis a questão. O Noblu, por sua Eu vez, acho. ainda postou um stories com ele mesmo jogando o campeonato. Mas às vezes isso pode ser uma jogada pra ninguém descobrir. Tipo, ele fala que tava jogando e não era. E aí? Noblu. Então, possivelmente, era ele, né, Tropinho?
Mas foi bem estranho, pô. Os horários ali... Batia os horários. Ele está em um local e o campeonato já está começando, foram quase na mesma hora. Vocês acham que era o Nobre ou que era o Ousado, gente? Mas mesmo se não for o Ousado, mas é ele. Pode até que seja ele. Só que eu acho que o Ousado entra, gente, pra lá. Vocês não acham? Falando agora de mercado da bala, tem negociação sim. Flamengo e Tincoda sólido, ou seja, quer retornar à elite. Lembrando que o Flamengo tá na Série C, né? Então, já passou. Vocês acham que ele entra? Tipo, pode ser, tá, beleza, não é ele ali, mas vocês acham que ele entra? Eu acho que ele entra. Um split na Série B, tem chance de sim chegar à elite dessa forma. O coach da Tincoda sólida até mandou essa, Fla is back. Análise, hein? Pô, até abri aqui. Minha mãe é uma fofa, gente. Ela pegou o óculos pra mim, que eu falei que a minha vista tava horrível. Pronto, agora vai melhorar. Oxi. Eu falei com o Black naquela situação porque eu queria levar ele pra Red. O que eu propus pra ele... Proposta boa. Não vou falar nem de dinheiro. Vou falar, ó, a gente quer jogar Season presencial. A gente falou, ó, a gente manda fazer um cosplay da sua skin no Free Fire, sob medida. Pra você usar no dia. Pra você usar nos presenciais. E ele curtiu a ideia? Não consegui falar com ele. Ele não me respondeu. Aí eu falei com agentes. Mas já acabou não indo. Não virou. Certo. O Black é o patrimônio da INTZ, velho. E me pediram ali um cascalho. Gente, de quem vocês estão falando? Acho nada a ver, porque se teu amigo hoje, todas as meninas que você não pega nenhuma, como assim? É mesmo? A multa do Black era pesada, então. Não era nem multa. Salarial mesmo. Rapaz, eu dou 5 no Black. 5 mil. O quê? Blackzada tá caro. Multipliquei isso aí por algumas vezes. Meu filho, tem que ser bem mais alto. Porra, Black. Pediram 25. 25? 25 conto, velho. O salário do Black, mano. Pediram, né? Não é que ele ganha, né? Não sei quanto que ele ganha. 25 conto. O gato disse que vai comprar um mobile na Black Friday. E a Loud não vai contratar? A Frois falou sobre isso. Verdade, gente. Quanto mais gente no elenco, é pior, tá ligado? Desde que a gente mudou, tudo melhorou, tá ligado? O entrosamento, a vibe, a energia do time, tudo melhorou. E é isso, mano. Vamos continuar isso aí pro próximo split. Mano, acho que é assim. Se tá bom do jeito que tá, não mexe. Não mexe que pode dar ruim. Tá certíssimo de não fazer nada. Na Tincoda Solis ficou o Vitinho, XP e Pão. O restante, Free Agent para o mercado. Tincoda Solid mira então Lobato. E o Ian 7 saiu da meta, já tá treinando ali com a tag God Ian 7. Análise também pra isso. E esse aqui é o primo do Tuzin ou filho do Moreno? Filho do Moreno! Gente, certeza! Quando eu olhei rápido, eu enxerguei o Moreno. Gente, e aí também rolou mais um boato na internet ontem. Estão dizendo que a Bianca vendeu o Usta da Las Grandes. E aí apareceu vários prints e tudo mais. E a Jéssica, que é a manager da Lois, da Dollars, melhor falando, ela disse: só confirmei que era o perfil, hein? Quem falou que vendeu não foi eu. Quanto será que vale uns Insta, rapaziada? Quanto será que vale um Insta? Esse Insta aqui tinha... Depende. 300k. Quanto será que vale um Insta? Quanto será que vale Insta? Mano... LP acho que vai... Tipo assim, 300k deve valer uns 5 mil pra mais. Depende, se o Insta é engajado, eles vendem até mais caro. Mano, mas eu acho que é essa faixa aí. De F da dólares. Se for de F da dólares, eu vou ficar... E aí, Topinha, se venderam ou não, a gente não sabe, né? Ou Mas vende era o por um perfil valor alto. da Las Grandes. É isso. Nossa, não acredito que venderam o Insta, gente. Que é isso? Fica agora então com esse belo TBT Frifas, meu parceiro. Ô, gente, tanto é que tem gente... Sabe o que o pessoal faz? Tipo, vamos dar um exemplo. Eu tenho a minha conta normal. Aí eu faço assim... Ai, gente, eu criei uma conta reserva. Caso, tipo, sei lá... Essa não sei o que, aconteça alguma coisa com essa conta. Aí, o que eles fazem? Crescem essa conta reserva e vende a conta depois. E vocês lá seguindo. O povo faz muito isso, gente, muito. Eu tinha um amigo, gente, que ele fazia isso todo mês. E ele ganhava dinheiro pra caramba vendendo só conta do Instagram.
Bota na cabeça que estilo não é marra. E aí, Martin DJ, faz o sampling de guitarra. Bota na cabeça que estilo não é marra. E aí, Martin DJ, faz o sampling de guitarra. Bota na cabeça que estilo... Quem dá mais E capa? às vezes vocês nem percebem, mas é tudo truque. Quem dá mais capa, eu afundo. Quem dá mais capa, você afunda. Quem que dá mais capa? Nada a ver essa pergunta. Fudeu tudo pra mim. Botou as perguntas tudo por racha. Oxi. Ô, gente, eu não tinha visto isso daí. É que faz tempo, né? Entendeu? Enfia o dedo na bunda dele, Lúcio. Enfia o dedo na bunda dele, viado. Ah, não, ele não tá enfiando a luva dentro da bunda do Hudson, não, né? Enfiar o dedo na bunda do... Aí pega no ponto fraco dele. Pra cima do Coreia, o Coreia já viu. O Coreia já viu, tá indo pra cima do Coreia e o Coreia vai levar mais um. Você, netinho, lindo. Clipa aí, família. Clipa. Oxi. Quem é esse? Ele tá mitando, família. Tempo aí, família. Ó o outro. Vai clipando. Nossa. A calda do sonho que ninguém sabe. É melhor... Gente, olha como eles eram diferentes, sério. Não dá nem pra perceber que era eles. Ó, gente, e o estilo do Fak? Ele com aqueles óculos de... bem retrô. Falei, passa no campeonato. Pô, mano, quer dançar pique? Back, rapaziada, é a melhor calda upador. Meu Deus do céu, olha o Fag. Não tá acontecendo. Ele usava aqueles bonés, gente. Gente, eu tinha uma raiva das pessoas que faziam isso, que eu via na escola. Que usava aqueles boné mais pra cima da cabeça, aí parecia que era mó cabeça gigantesca. Apelão, vem pai da vila e vem uma de cada vez. Vem pai da vila, vem uma de cada vez. O Eltinho tá apelão. Vai, João, brota, Joãozinho. Recuo, jogou gelo. Meu Deus, ele é Eltinho, gente. Vai pra cima o mal. Jogou gelo, tirou. Vai pra cima o mal. Jogou gelo, nossa. Meu Deus, já tirou um dano bom do mal. Manel, eu quero ver agora. Tá valendo. Manel, vai, regaça, Manel. Gente, o problema não era nem o boné de abarreta, era esse negócio que os meninos faziam, gente, eu juro pra vocês. Me dava uma raiva só de ver, parecia que eu tinha 1 metro de cabeça, porque colocava o boné aqui em cima. Nossa, Manel. Eita! Mas esses bonés de abarreta era bem mesmo. Chega de lixo, chama pro jeito. Manel, o que foi isso? Você não qualquer um lá, viado. Não, quem é você? Você tem luta fatal, já tomou um capão fatal, vai se virando, vai ser levar. Cagada, velho. Vai cair em ruínas na CPN, vamos mesmo? Na final da CPN a gente vai pra ruínas. Vamos mesmo. Já falei com meu mano AVG, falei nada pessoal, meu mano AVG, não vai cuidar lá pra vocês. Muitas das vezes o cara tava desabafando pra mim e eu nem me importava com o desabafo dele, eu tinha que focar só em sentir a dor do cara, sabe? De caramba, ele tá desabafando, mas a minha mente tá, nossa, mas tem uma piada ali no que ele falou agora, hein? Falei, caramba, tem um negócio engraçado aqui, então você é corno? Nossa, eu lembrei de um corno aqui também. Então, tipo, de alguma forma a gente meio que fica escravo do entretenimento e do humor. Sim. E isso de alguma forma tava fazendo mal pra mim, sabe? Não é que tava fazendo mal, eu só queria sentir a dor. Ele não conseguia filtrar, tipo assim, tô aqui falando de uma coisa triste com vocês, aí eu lembro de uma piada e falo, entendeu? De alguém, eu conversar com alguém sem fazer ela rir, cara, isso tava insuportável pra mim, eu conversava, o cara ria, falei, gente, eu quero ter uma tadinha em mim, assim, porque eu acho que eu tô muito viciado nesse bagulho de humor, eu preciso dar uma relaxada, então eu resolvi tirar um sabático, né, de um ano pra cá, eu dei uma pausa no humor, claro, esporadicamente a gente posta alguma coisa ou outra, E eu falo pra você, cara, o entretenimento, ele acontece, porque você escrava dele, então do nada... Esse fatal nem era menina. Como assim? Você pensa, Delo, Copa, tropa, bora, vai, vamos fazer aqui um X1. E aí do nada, cara, tipo, não tem roteiro, não tem nada. É tudo no automático, a gente abre, e é isso, Delo, bobão, cagão. Aí ele vem, é o gato, não sei o que, desgraçado. Aí a gente começa a se farpar, porque a gente é inimigo dentro do game, obviamente. E aí a gente cria o entretenimento, a galera ri, se diverte, e aí... Ô, gente, pior que deve viciar, porque é uma coisa que você faz toda hora.
Então você sempre vai querer inovar, tipo, ah, nossa, eu quero fazer, tipo, as pessoas rirem a todo momento, porque é legal fazer as pessoas rir. E isso deve ser um vício mesmo. Só que nem sempre a pessoa se sente bem, né, depois. Pra eles, que é o esportes, né, mano? Que aí na época tava o Tio Nine, o Mito, o Leozinho e o Complexo, acho. E a gente deu um pau neles, a gente arrebentou, a gente regaçou, não foi uma lavada. E a gente convidou a Loud até convidou a gente de novo, mas a gente acabou não tendo uma conexão assim boa na época, não funcionou, mas fica aí o desafio aí, quem sabe aí nos próximos meses a gente consiga dar um pau na Loud. Opa, desafio ao vivo! Um pau na Loud? Ave Maria! Aí eu criei lá a guilda e botei o nome de Los Grandes, porque me gusta muitíssimo falar espanhol. Vou deixar assim, vou deixar Los Grandes. Verdade, gente, eu nunca soube, tipo, o porquê o nome das orgs. Tipo, Los Grandes, Loud, a tropa mesmo eu não sabia o porquê. Por que o nome que eles escolheram? Era pra ser Lorbitelo, mas eu achei que não ia ficar legal o nome. Nossa, e aí, Cabeloso Bitelola? Boa, parece que teve uma equipe que teve problemas técnicos aí, mano. Então, a equipe da Bastardos aí teve problemas técnicos, acabou não entrando nessa partida. Então, com isso, já iniciamos com 44 vivos nessa primeira queda aqui em Bermuda. E após problemas técnicos no Grand Slam, o Antônio, senhor da B4, explicou. Rapaziada, essa falha no Grand Slam hoje foi totalmente minha, pô. Programei a logística contando com os fornecedores que pisaram na bola e acabou dando tudo errado e perdemos a primeira queda. Ainda teve o Shigazi que estava doente. Os moleques estão insano demais se preparando para NFA. E assim, tropinha, ficou a tabela. Dollars, NSA, ITG, Dragões, Prius e Medellín. Não. Noxus, Alive F99, Tem 10, Faz o P e Raiz. Calma, esses vermelhinhos aqui são os que saíram, né? Que foram eliminados. Ah, tudo fez sentido agora, gente. Agora que eu me toquei. Porque os meninos postaram uma foto no Twitter que tava a tropa e tava os meninos da Noise. E falaram alguma coisa assim, só os desclassificados. Faz sentido. A equipe agora. da Elite e Bastardos não conseguiram a classificação. E o Marco que disse no dia 22 de novembro, há 3 dias atrás, que estaria gostosinha a final da Grand Slam, né? Que pena, ele não conseguiu se classificar. O coach da tropa da Elite apenas lamentou. E o Delo, não passamos com a mesma pontuação que a nós, e fomos comemorar. Eu vi isso, gente. Eles todo mundo junto jogando sinuca. Eu achei a mais. Jogando sinuca. E também a mesma pontuação, conforme ele disse. É bem hilário. Não acredito. Olha lá, ó. Foi essa foto aí que eu vi, ó. Só os desclassificados. Sinuca, tropinha. O Fallen meteu essa. Reunião para discutirem sobre o Grand Slam. Ambas as equipes desclassificadas. No Grand Slam, o Fallen quebrou muito. O Ricon fez 3 kills, ele explicou. Daqui em diante vou fazer poucas kills mesmo. Comecei a jogar de cord e ump, porque vi que estava fazendo muita diferença nas trocações. Era o foco em kill e jogando mais pro time. Então vamos começar aí. Quanto vai ser a nova A gente não conseguiu tirar todo mundo de pack aí pra gente jogar livre na pack. Eu vou optar por jogar por uma call livre, porque não é benéfico pra nós trocar de queda em... Oxi, a Noise passou? Passou não, gente. Em final de NFA, tá ligado? São 10 dias. Meu intuito é jogar livre, tentar fazer o nosso jogo ali, apresentar o melhor Free Fire, como vocês viram nas clipadas. Entendi. Já tinha avisado que o nosso intuito é sempre jogar livre. Tanto que, pra jogar livre na Grand Slam, a gente tirou os times de pack, tá ligado? Pra poder jogar a final da Grand Slam sozinho. Agora que eu me toquei, gente. Agora eu entendi o que rolou. Entendi. Os campeonatos que a gente conseguiu tirar os caras de pack, não vamos jogar pack. Então eles passaram sim, que os caras falar que nunca vai sair, que não sei o que, papá. A gente opta aí por jogar na call mais brava, como tem clock disponível pra gente. Em uma call muito boa. Nós vai jogar clock, porque, pô, clock, rotação rápida. Várias take fecha pra clock. Então eu acho que pra uma final o clock é uma call muito boa. Entendeu? Tanto quanto pack. Então não tem muito o que falar, não vai em busca do nosso objetivo, mas não quer guerra com ninguém, mano. Todo mundo em busca de pack, gente. Meu Deus, nunca vi um lugar tão disputado. Prejudicar ninguém. Muito pelo contrário, nós só quer fazer o nosso. Tanto que, pô, já teve vários caras que caem com a gente não liga, tá ligado? Mas lógico que a gente quer tirar. Então às vezes a gente farpa. Às vezes quando a gente mata, a gente fica farpando pra ver se os caras saem. Às não é vezes, nada pessoal. sempre. Espero que vocês não levem pra frente, tá ligado? O de clock é horrível. É horrível, pô. O Corinthians só foi campeão mundial lá. Cabum ganhou o título jogando lá. Acabou Não, quem faz a cal, tropa?
você é bom, você joga em qualquer lugar. Nós foi campeão de uma LBR jogando em Rim, Hangar. Boa. Claro, eu vou primeiro a morrer. NFA, tropa. Os caras passou, então a gente vai jogar Clock, NFA. Eles vão jogar PEC. Quero ganhar. Eita. Gente, eu vi o Bak fez 26 horas de live, gente. Que foi isso, juro? Amigo, eu não sei até que horas que eu vou ficar na live. Mas eu pretendo ficar bastante tempo hoje. Clock, quem jogar Clock vai trocar com a Netshoes todas as partidas, praticamente. Netshoes pega toda vez a Casa Verde. E Kabum quem pega é a God. Deixa os caras ir pra PEC. Não sou eu que acho melhor não, tropa. É o coach falou, né? Vai lá. Rapaziada. E não perde nisso, rapaziada. Os caras tá lá por causa do ego do coach deles, que já foi eliminado 2 vezes pra nós em coisa. Deixa os caras lá, pô. Tá tiga. Nossa, eu tô no final do vídeo. Empolgados, vindo com tudo. Cara, assim, pra uma semana tão importante que é essa, pro cenário emulador, a nós vem com tudo, tá, galera? A gente vai ver de sexta a domingo, no domingo aí, pós-NFA, o quanto que esse título, essa confiança repercutiu de bastidores, a confiança da nós do presencial. Não vai ser o primeiro presencial desse time junto, mas eu tenho certeza que vai vir muito positivo, hein, galera? É de olho nisso aí. Desanimou o camp. Desanimou do competitivo depois da saída do Bak? Principalmente não, o LG. Tava todo mundo saturado, mesmo na época de La Copa, velho. A gente só ganhou La Copa mesmo porque era um campo muito foda, tá ligado? Isso fez todo mundo focar. Todo mundo queria ganhar. E da Cruz já tava. Da Cruz, foi a época que o da Cruz entrou. Era a época que ele deu do boy. Então era um campo que era muito foda, tá ligado? Porque, tipo, calma, gente, ó, quem tá aí foi o Lzinho, quem mais? Que eu não tô reconhecendo. Saturado, que a gente só jogava, só fazia live, era isso e aquilo. Todo mundo já tava estressado, velho. E, tipo, a gente ganhar outro campo, tipo uma Thales, por exemplo. Não é querer desmerecer um campeonato, rapaz, mas, tipo, já ganhou 2, tá ligado? A gente não vai dar o mesmo sangue que foi na Copa, tá ligado? A Copa foi o primeiro campo internacional, rapaziada. Então a gente foi... Ó, aí você também quer acabar comigo, né, Guilherme? Que isso? Até 5 da manhã? Ah, amigo, eu vou ter que fazer live dormindo, né? Aquelas crocâncias. Gente, eu faria muito a live dormindo. Faria, juro. Mas eu acho que vocês não assistiriam, aí que tá. É o Strong, Jordan e Lzinho. Ah, nos olhos pra ganhar, tá ligado? Então isso que deu um gás pra gente ganhar esses últimos campeonatos, porque senão eu acho que a partir dali também a gente já... E quando é que tu desanimou aí? Desandando. E tu também depois tá desanimou. Depois é verdade. Não, mas tipo assim, porque... fala porque tu desanimou agora, onde tu aqui. E depois vai. Mas eu parei, eu desanimei foi mais no meio do ano, depois de ter ganhado essa Grande Slam aí, foi por conta de problemas pessoais, mano. Ficou mal mesmo, né? Teve coisas que aconteceram na minha vida que eu não acho, né, interessante falar, né, a público, mas é parte pessoal, rapaziada, não tem o que fazer. Então eu cheguei ao time e falei, mano, preciso de um tempo pra mim. Não tô mais com a cabeça pra jogar competitivo, tá ligado? Eu jogava, velho, mudo, tá ligado? Não passava carga, nada. Não falava nada. O time é uma merda. É a época que tava da Cruz também, né? É por causa da Cruz e ele brigando, o Tuzinho, todo mundo brigando. E o time só lá decaindo, né? E era e foi a época que tomou muito hate, né? É época que não, que se matou mais foi da Cruz. Não, mas eu tomei hate. Até subiram o tag pra ele. Mas eu tava todo... Eu abria lá, não falava nada de time. Mas quem matou mais foi da Cruz Tuzinho. Foi. Da Cruz Tuzinho é o que mais se matava. Mas aí, mano... Que isso, Guilherme? Você dorme 5h30 da manhã? Não posso nem zoar, porque às vezes eu durmo umas 3, 4 horas, gente, porque eu tenho muita insônia. Nossa, muita. Só que, tipo assim, igual, quando eu tô fazendo live, beleza, ou quando eu tô fazendo qualquer coisa, gente, assistindo um filme, aí me dá, tipo, sei lá, 1h da manhã, meia-noite, eu falo, nossa, tô cansada, eu preciso dormir. Só que aí eu deito na cama, minha cabeça fica assim, ó, pensando em várias coisas, aí eu demoro, fico rodando na cama e não durmo nunca. Mano, eu já nem ligava mais, tá ligado? Ligava. Teve... Mais. É porque era mais... Tipo, eu se matava, mas era amigo. Nós jogava, tá ligado? Nós não vai sair, porque se sair quem vai jogar, então nós chega a jogar, tá ligado? Aí chegou um tempo, se ele jogar, não vou jogar não. Aí, tá ligado? Aí ficava... Se ele jogar, eu se matava, mas nós jogava, tá ligado? Aí acabava o jogo, eu não falava nada, tá ligado? Eu não tava... Minha cabeça não tava mais no time, tá ligado? Eu já não tava mais ligando pra isso, tá ligado? Eu voltei e já tinha os moleques. Aí quando eu voltei, rapaziada, já tinha os moleques, tá ligado? E o Braddock também tava querendo voltar pra jogar no time. Eu conversei com ele, falou que queria jogar. Aí eu vi ele se esforçando, focando, falei, pô, apoia aí, falei, porra, da hora, Braddock. Só focar, mano, que o Braddock é um cara... E aí eu pergunto a você queria ver o Lzinho, o Jordan, de novo no competitivo? Deixa aí seu comentário abaixo. Queria. E as equipes post-Fnatic? Se vacilar, eu durmo às 6h20 da manhã. Eu também, gente. É que, tipo assim, eu fico muito ansiosa. Mas é tipo assim, ansiedade de quê? De acordar. Só que eu nem dormi ainda. Ou seja, eu fico ansiosa pra acordar, sendo que eu nem dormi. Isso que eu não entendo, juro pra vocês. Roma
e 021 Esportes foram as campeãs do X-Treino de ontem, ou melhor, do diário de ontem. Quer participar? Acesse o link na descrição. Temos também a opção do modo solo, tá bom? Que você ganha por buia. Corre, tá imperdível. E no vídeo de hoje... E aí, gente, o que vocês acharam? Ó, conclusões que eu cheguei. Ousado vai pro fluxo, eu acho, né, na real.